estão aqui, os oficiais da igreja, vai passar uma salva. Aqueles que porventura não trouxem em espécie, mas nós temos aí uma maquininha que você pode fazer a contribuição. Não precisa você nem se deslocar. Onde está o servo de Deus com a maquininha? Só você dar um sinal, ele vai abrir o seu Crônicas, capítulo 13, versículo